Beleza, marcamos. Vamos passar aqui o arame e na seguindo a região onde a gente marcou, vamos estar enforcando o arame. Mas a gente enforcando esse arame, ele não vai abraçar agora, ele não vai ficar firme só fazendo isso. A gente vai fazer outros passos para ele que fique firme também. Olha só como é que fica, não tá firme. Essa dobra desse arame, eu costumo deixar para trás. E aí a gente vamos enforcar até onde der. Só deixar reto aqui a região dos ombros. Agora vamos estar pegando o arame mais fino. Esse arame é galvanizado também, só que eu não lembro o número dele. Eu sei que ele é mais fino que o número 18. Olha só, só para ter uma noção de espessura, né? Não sei quantos milímetros ele é, mas ele é mais fino, bem mais maleável. Então, marcando aqui, vamos dobrar o arame mais fino no meio também. Vamos colocar aqui onde vai ser a região do pescoço. Essa dobra que a gente fez. E aí, feito isso aqui, eu vou enrolar primeiro um lado do arame. Deixa marcado na região do ombro para não perder a altura. Beleza, daí vou enrolar somente de um lado, vou dar umas 5 voltas e depois vou dar umas 5 voltas do outro lado também, fazendo uma espécie de X. E aí ele vai prender um pouco o braço ali, pelo menos ele não vai movimentar, não vai ficar tão solto igual tava. Então ficou dessa forma, enrolei umas 5 vezes de um lado, umas 5 vezes do outro, bem forte. Beleza, feito isso, agora é só seguir em direção ao braço do boneco. Amarra bem forte, dá uma enrolada bem forte dos dois lados, mesma coisa. E ficou dessa maneira aqui, ó. Então rolei uma ponta de um lado e rolei a outra ponta do outro. Vamos só ajeitar aqui novamente no gabarito. É sempre importante estar direto usando o nosso gabarito. Agora vamos fazer o movimento aqui do ombro. É tudo a mesma coisa. Eu vou fazer dos dois lados, beleza? Agora vamos tirar o excesso da mão. Ao contrário dos pés, eu não faço a bolinha, eu simplesmente corto até a região da mão. Certo, agora vamos pegar outro arame fino de novo para fazer a parte das pernas e tronco. Mesma forma, dobrei ao meio, coloca na região do pescoço e agora a gente vai descer somente de um lado primeiro. E você pode estar abrindo o seu esqueleto para ficar mais fácil para enrolar. Vamos abrir os dois braços para ficar mais fácil e vamos enrolar a região do tronco até seguir os pés. Vamos fazer isso de um lado e depois fazer de outro. Então, aqui na bolinha do pé, eu costumo dar pelo menos umas 3 voltas para segurar a região do calcanhar, para não correr o risco de abrir. E aí essa sobra, muito cuidado. Depois que você corta essa sobra,
ela fica tipo uma ferpinha. Já me cortei bastante, então esconde essa pontinha aí com alicate mesmo, pra não correr o risco de se machucar aí. Então tá, enrolei o tronco, fui à bacia, da bacia fui até os pés. Vou fazer isso do outro lado também, enrolando sentido contrário. Então desce do pescoço até a bacia, da bacia até os pés. Cortei lá o excesso e escondi a ferpa. Vamos novamente conferir com o nosso gabarito. Então, só estou ajeitando aqui para poder fazer as articulações. Beleza, então onde a gente marcou, vamos estar segurando aqui com o alicate. Ó, antes de começar a fazer articulações, está dessa maneira. Está praticamente pronto. Só falta mesmo as articulações. Vamos estar prendendo aqui na região onde a gente marcou a nossa linha. E vamos dobrar onde existem articulações. Vamos fazer isso nas quatro partes. Cotovelos e joelhos. Então é isso aí, pessoal. O esqueleto fica dessa maneira. É dessa forma que eu faço meus bonecos. Tá praticamente pronto. Tá bem firme. A região de preencher o esqueleto, o pessoal pode estar preenchendo com plástico, com fita larga ou durex, e depois envolve com massa natural, ou pode estar colocando alumínio também, o pessoal usa bastante para dar volume, e assim você até economiza seu material aí. Beleza? Então, pessoal, esse foi o vídeo da estrutura by Thiago. E é isso aí, se você gostou, É claro, né? não se esqueça de se inscrever no canal. Deixar o seu like. Deixa o like aí para fortalecer o canal. Compartilha. Compartilha, vamos divulgar aí. O canal tá para crescer aí, para mostrar mais conteúdo para vocês. É isso mesmo, galera. E no próximo vídeo, né, Thiago, dando continuidade a essa sequência, aí nós vamos ver como que eu fiz essa estruturita aqui. Também no mesmo arame galvanizado, no mesmo esquema, porém de uma forma diferente. Não no mesmo esquema, né? De uma forma diferente, né, Thiago? Diferente. E aí a gente vai dar continuidade para mostrar para vocês duas formas de fazer uma estrutura para o seu personagem. Lembrando que essas duas formas, que são diferentes, não são as únicas que existem. Tem muita gente aí, talvez você que está nos vendo, tem outras formas de fazer e uma vai agregando a outra, né? E é isso que é interessante, né? É, e dá para adaptar legal. Mas é isso aí. Vai aprendendo mais. E aí, tipo assim, você vê várias formas, né? E fala, dá pra usar isso aqui, entendeu, né? É, meio louco. Entendeu, entendeu? Você vai mistando aquilo que você vai aprender. Talvez aquilo que o Thiago passou nesse vídeo, com o que eu vou passar no próximo, Dá pra dá pra adaptar. você criar o seu jeito usando os dois tipos de trabalho, né? Então Isso. é muito interessante É isso aí. isso, cara. É Isso isso aí. É mesmo. isso aí que ele quis passar pra vocês. É isso aí, cara. Mas sim, né, Thiago? Então, essa aqui foi a estrutura by Friedman. Não. Então, essa aí foi a estrutura que a gente viu aqui, né? Que eu... Não, não, peraí, calma, calma. Então, essa foi a estrutura que eu fiz. E o próximo vídeo vai ser a do Mr. Friedman. É isso aí. Até lá, galera. Valeu. Tamo junto. Valeu. Mão na massa. Mão na massa!